Deixamos fudido aqui essas partes aqui, ó. Nós mesmo que deixou fudido, pô. Vai tomar no cu. Faz parte aqui mesmo. Ó o sangue, deixamos fudido, aprendemos a algema deles. Pô. O quadro policial da década de 80, ou da atividade policial e seus riscos da década de 80, é absolutamente diferente daquele que nós experimentamos hoje. Naquela época, um policial ia para a rua com uma indumentária que o identificava como um policial. Ele levava um revólver calibre 38, um par de algemas e uma baleira com 6 cartuchos. Ele levava um bastão policial e só isso era absolutamente suficiente para ele enfrentar o crime, fazer a prevenção e fazer a repressão imediata dos delitos que aconteciam todos os dias. Com o tempo se foi se modificando. Nós alcançamos um status em que o policial vai para as ruas do Rio de Janeiro portando mais munição do que talvez um soldado experimentando uma dessas guerras que ocorrem pelo mundo. O policial nosso, ele leva 2, 3 carregadores da própria pistola, leva uma outra pistola que a corporação lhe cede para o serviço, também com 2 carregadores, e ele leva de 4 a 6 carregadores de fuzil no seu equipamento, obviamente, para poder fazer face a algum tipo de agressão ou enfrentamento que ele possa se deparar em qualquer momento. A nossa atividade daquela época, que foi a atividade que me chamou a atenção e acabou me conduzindo para a corporação, era uma atividade marcadamente policial. Hoje ela é uma atividade de guerra, tá? E de uma guerra já com uma expectativa de morte muito grande, real e imediata. A solução, sim. Existem, acho que o país está despertando para a questão da segurança pública. Hoje, nós já verificamos que a segurança pública já entrou no cenário nacional, já existe uma Secretaria Nacional de Segurança Pública. Então, já tem um entendimento da questão da segurança pública num plano nacional. Já se começa a ter um entendimento da segurança pública no plano municipal. Então, já tem toda uma tendência da questão da municipalização também da segurança pública. Isso vai levar efetivamente ao controle das fronteiras, que são os nossos os locais da onde a vulnerabilidade de entrada de armas e drogas no nosso país. A sociedade ainda não se deu conta ainda de que atentar contra o Estado Democrático de Direito não é matar uma autoridade, matar uma pessoa específica. É matar quem representa o Estado, desde o aquele funcionário mais humilde, mais baixo calão. Essa violência, ela acontece numa região que a gente chama de anomalia. A gente chama de anomalia a região metropolitana do Rio de Janeiro, que é Rio de Janeiro, Niterói, São Gonçalo, Itaboraí e Baixada Fluminense. Nesses locais, você tem a concentração de quase 100% do número de mortos e feridos, e até mais recentemente das baixas psiquiátricas da Polícia Militar.
Eu não sei se a gente teria uma solução a curto prazo para esse caos. Eu acredito que soluções a longo prazo, eu vou cair no lugar comum de dizer que tudo passa pela educação e, sem dúvida nenhuma, a gente só consegue enxergar uma possibilidade de viver no Rio de Janeiro melhor numa próxima geração. Essa geração que está aqui precisaria de um milagre para que a gente visse uma transformação nesses jovens que se envolvem com crime e que naturalizam esse envolvimento com crime, das famílias que naturalizam a participação de seus filhos no crime. Eu acho que precisaria, de fato, de um investimento pesado em educação, correção de atitudes. Eu não sei se a gente tem uma saída para isso, né? A segurança pública precisa, sem dúvida, endurecer as suas ações. É uma das hipóteses, mas ela com certeza não vai dar conta. Nós, Polícia Militar, não damos conta do problema. O problema é muito maior do que a PM. A polícia não é o órgão de solução de problemas. A polícia é um órgão de prevenção e repressão ao crime. Sozinha a polícia não vai resolver nada. É um drama terrível para a corporação. A instituição é muito mais do que uma corporação que sua pela cidade, pelos seus moradores, pelas pessoas que transitam em busca de paz e bem. Ela sangra. O nosso sacrifício é aquele, né, de levar o sangue quente e honrado dos nossos homens e mulheres para o asfalto da cidade, para o beco das favelas. Esse é um sacrifício muito grande. E ele deveria ser mais respeitado. Só se registra, até hoje, como confronto quando a polícia consome munição. Quando a PM não consome munição, não há registro de confronto. Então, o que a gente tem de registro de confronto em 2016, em UPPs, 1.555 confrontos, deve ter sido o dobro ou o triplo disso. Porque muitas vezes os criminosos só atiram na gente e a gente não reage. Porque você não tem alvo, não tem um inimigo para você. E ao contrário do que dizem, o policial não entra em lugar nenhum atirando a esmo. Ele, só quando ele tem um alvo é que ele realmente atira. Cada vez mais nós estamos assim, identificando esse conceito de guerra assimétrica no que acontece no Rio de Janeiro. Até porque um lado está sujeito a todo tipo de impedimento, de ação, ou não de impedimento, não de constrangimento, mas de submissão a protocolos, leis e regulamentos que o outro não está. A assimetria já começa nisso. Um lado pode tudo, que é o lado do criminoso. Óbvio, ele pode ser alcançado pela lei, mas ele não tem preocupações morais em respeitar o que já está previsto, né, e como a sociedade se comporta diante das violações que eles possam perpetrar. E muitas vezes eu estava no terreno. Eu movimentava tropas estando junto. Porque você só vai saber a realidade estando junto, vendo o que está acontecendo ali. Então você via um fuzil para quatro homens. Você via ausência de capacete, você via coletes inservíveis, sem nenhuma higiene. Você via a tropa tendo que realizar necessidades fisiológicas, fossem homens ou mulheres. Mulheres leiam-se meninas, né? Algumas muito jovens. Outros homens leiam-se meninos também, muito jovens, não tendo nem onde ir ao banheiro. Não existia nenhuma privada na noite. Você tendo esgoto a céu aberto, você não tendo onde comer, onde beber água, onde sentar. Num cenário anterior à crise econômica e material que se abateu sobre a corporação, nós tínhamos 200 licenças novas psiquiátricas por ano. Num cenário pós-crise, nós temos aproximadamente 1.400 licenças psiquiátricas. Então, eu acho que a gente não precisa muito conjecturar qual seria o impacto dessas melhorias materiais sobre o bem-estar psicológico da tropa. A gente já tem esses números, e olhando em retrospectiva, como era o número de licenças psiquiátricas antes dessa crise material e depois dessa crise. Então, a gente acredita que a magnitude dessa influência das condições materiais de trabalho é algo realmente
determinante para uma grande diferença no bem-estar psicológico da tropa. Toda cidade normal tem crime, né, em maior ou menor quantidade, mas não esse quadro desastroso de mortes diárias, de pessoas feridas por balas perdidas, de policiais mortos, de criminosos mesmo mortos, porque, afinal de contas, o ideal é que a lei os atinja, mas levando-os para o julgamento da lei e o cárcere definitivo. Esse é o ideal, né? A resposta sangrenta nunca é a melhor, né? Fica um trauma para toda a população. Vai encontrar tráfico de cocaína, por exemplo, na cidade de Nova York? Claro que vai. Se você procurar lá, você vai encontrar gente vendendo cocaína em Nova York, em Los Angeles, em Boston, em qualquer... em Londres, em Paris. Agora, será que você vai se deparar em Nova York com uma situação em que, por exemplo, num dia de semana, de manhã ou de tarde, traficantes armados de fuzil provocam um cenário em que a visitação à Estátua da Liberdade tem que ser interrompida, né? Quer dizer, por causa da ameaça representada por esses traficantes de fuzil? Eu nunca vi essa situação. Nós vimos há pouco tempo, no Rio de Janeiro, a visitação ao Pão de Açúcar, né, ser interrompida num dia de semana, de dia, né, plena luz do dia, pela ação de traficantes armados com um fuzil. Quer dizer, quanto tempo um traficante portando ostensivamente um fuzil andaria pelas ruas de Nova York, por exemplo? Né? Quanto tempo? Eu acho que eu apostaria em minutos, não apostaria nem em horas. Né? É evidente, né, que ele seria alvo de uma enérgica ação policial e seria considerado um alvo legítimo. Né? No Brasil, você tem aí essa ideia maluca, né, de que o policial, numa situação dessa de guerra, ele tem que, né, diante de um criminoso, em situação flagrancial, porque ele está portando aquele fuzil, isso já é, né, independente do que ele venha fazer, isso já é uma situação de flagrante delito, um sujeito que é evidentemente perigoso, né, você não está presumindo a periculosidade, você está constatando a periculosidade, mas você não pode atirar, você tem que, tipo, cidadão, por gentileza, você poderia fazer um favor de mim entregar? Eu tô aqui, olha, eu sou policial, tô aqui, você poderia me fazer a gentileza de me passar esse fuzil? A gente veio da época do 38. No máximo uma pistola, assim, simplesinha, o 22, 32. É com isso que a gente lidava, faca, é muito. Em determinado momento, a gente se viu diante dos fuzis e a gente teve que aprender a lidar com isso. Eu fui levado para o hospital Carlos Chagas e de lá eu não sei o que, que houve, que eu fui baleado L3, L4, L5, S1, S2, caldequina e uma parte do intestino. Meu nome é Thiago, eu tenho 10 anos de polícia e 7 anos de batalhão de choque. Não tive dor, mas também não tinha mais firmeza na perna, obviamente. Caí, rastejei tentando procurar abrir de um outro poste. Foi quando eu olhei meu sangue na perna, já estava vindo mais ou menos a 50 centímetros, 30 centímetros de altura, porque rompeu a femoral. Eu era um bebê de 90 quilos em cima da cama, dependendo de todo mundo. Meu nome é Ana Beatriz, sou cabo da Polícia Militar, sou viúva também do cabo Gilberto Guimarães, falecido em 4 de abril de 2017. Meu nome é Rafael Cabral de Azevedo, tenho 29 anos, fiz o concurso da Polícia Militar em 2010, entrei em 2011. Dizendo, né, do peso que a gente carrega de milhares de mortos, né, milhares de feridos, alguns que a gente fala como está falando com você, né, como está falando com as pessoas que estão vendo o vídeo,
de pessoas que conviveram ao nosso lado. Pessoas que foram mortas em combate, que foram mortas em folga, que morreram anonimamente, que defendem o bem contra o mal, que vibram numa intensidade, que estavam rindo e brincando com a gente, que foram jovens, né, com a gente, como há pouco tempo, né, um exemplo recente, um colega de turma, o Coronel Teixeira, que foi morto em serviço na área de policiamento dele. Aí não é normal a turma se reunir para fazer uma, né, uma inteira, uma vaquinha, para construir um busto de bronze para ele, um pequeno, uma lembrança, um memorial para ser colocado dentro do batalhão. Daí poderia citar N outros amigos, praças e oficiais, que ou estão feridos ou estão mutilados, né? Saiba que tem heróis vivos por aí, anônimos, mas vivos. Brasileiros que, se você conhecer a vida dos caras, você sente orgulho. Muitos estão feridos, muitos estão mutilados, muitos estão com problemas, mas mesmo esses têm espíritos mais íntegros do que os nossos, que aparentemente, fisicamente, estamos inteiros. Eu não sei quantas vezes eu fui aos cemitérios cumprir aquela difícil tarefa, porque acaba sendo assim, de participar do momento derradeiro, o sepultamento de um irmão nosso de farda. Duas coisas que ele falava pra mim sempre: se um dia aconteceu algo comigo, se um dia eu for preso por qualquer motivo, ou se um dia eu morrer, eu preciso que você saiba de tudo que aconteça. Então a gente era parceiro e cúmplices na vida pessoal e no trabalho. Eu tinha duas visões, né? Daqueles que me comandavam e daquele herói que morava comigo. Daquele cara que saía pra defender a sociedade, que gostava do que ele fazia. Ele era apaixonado pela profissão dele. Então, pra mim, era aquele herói que dormia e acordava comigo todos os dias, que eu sabia que estava fazendo o melhor que ele podia, porque eu o conhecia. Olha, os problemas psicológicos dos policiais militares do Rio de Janeiro, eu diria que eles estão intrinsecamente ligados às condições de trabalho deles. Não é um problema psicológico, né, como na população em geral, em sua maioria, né, que a pessoa está com algum problema pessoal, algum problema na família, também, o policial também tem esse tipo de problema psicológico. Só que as condições de trabalho, pelo policial trabalhar com risco de vida o tempo inteiro, praticamente, eu diria que isso é muito preponderante para o estado mental dele, para como ele vai ficar psicologicamente. Então, as condições de trabalho do policial são determinantes para o seu bem-estar psicológico. É diferente da gente falar, assim, por exemplo, de um bancário. O que são condições de trabalho para um bancário? É a cadeira, é o computador, né? No máximo, se alguma coisa der errado, ele vai acumular trabalho, vai ficar com uma dor nas costas, vai trabalhar demais. Mas o policial, condições de trabalho significa a diferença entre a vida e a morte. Então, a gente tem que pensar, quando fala de condições de trabalho para o policial, a gente está tratando de temas centrais para a vida dele. Logo, para o bem-estar psicológico dele também. Perda e o ferimento de colegas próximos, eu acho que é o fator que mais afeta o policial psicologicamente. Porque para trabalhar na corporação, a gente tem que criar uma capa psicológica, uma defesa psíquica, como se a gente pudesse se sentir invulnerável. Quando a gente vê alguém do nosso lado sendo ferido ou morto, essa proteção psicológica cai. E aí que a gente percebe a nossa vulnerabilidade e a possibilidade da gente realmente vir a ser ferido ou a morrer. Então, a gente percebe que esse é um fator muito importante quando algum colega é ferido ou morto. Por isso que a gente está estruturando um trabalho para todo policial que participar de ocorrências com policiais falecidos ou que vierem a se ferir na guarnição, também com a vitimização de civis, né, de oponentes. A gente está fazendo um trabalho agora estruturando uma avaliação psicológica pós-confronto, pela importância que isso tem. Mais uma vez, nós temos que pensar em medidas de proteção para os nossos policiais.
E assim, óbvio, eu não estou vivendo a situação para dizer que algo, para assegurar que algo não está sendo feito, mas é uma impressão que fica, que as coisas, se elas estão sendo pensadas, elas não estão sendo executadas. Criar medidas de proteção para os nossos policiais, isso significa investimento, investimento em treinamento, investimento em equipamentos, mas nós não podemos acreditar, não podemos achar que policiais feridos e mortos, na quantidade que nós temos, tão expressivas, na verdade, um verdadeiro holocausto, é algo normal. Então, é preciso haver um despertamento por parte da própria corporação, por parte do poder público, e aí nós temos que chamar para o problema, nós temos que pedir ajuda mesmo ao Ministério Público, nós temos que pedir ajuda à população para isso. Agora, a Polícia Militar precisa ser forte, a Polícia Militar, a Polícia Civil, as estruturas de segurança do Estado precisam ser fortes na divulgação das nossas dores. Nós temos que ter um programa que torne evidente aquilo que nós vivenciamos, experimentamos. Então, isso depende de todos esses atores, mas o que nós não podemos é naturalizar o problema, porque se continuarmos naturalizando, a situação vai ser cada vez pior. Foi uma turista que ela foi fazer um passeio turístico na comunidade da Rocinha. Uma comunidade extremamente conflagrada, né, no dia, sendo ocupada pela polícia, tendo troca de tiros todos os dias, a todo instante, em horários aleatórios. E o meu acidente, a gente estava nessa ocupação, nessa operação, e a gente trocou tiro com alguns elementos, eles conseguiram fugir, e nós fomos fazer a varredura do local para ver se encontrávamos mais algum. E tinha uma pistola ao solo. Quando fomos de encontro para poder fazer o recolhimento desse material, dessa arma, nós fomos vítimas de uma nova emboscada. A gente, fazendo a varredura desse local, eu tomei um tiro na cabeça, um tiro de pistola .40, onde fez o corte do osso da minha cabeça, mais aqui atrás. E eu fiquei 4 dias internado, tive alta, fui para casa, tive infecção. E voltei para o hospital, onde fiquei mais 45 dias internado, tratando essa infecção. E na minha cirurgia, o médico chegou a falar que eu tinha 5% de chance de sobreviver. A única sequela que ficou foi a falta desse osso, que eu ainda estou aguardando para poder colocar a prótese. A gente percebe que a Polícia Militar é um órgão muito cobrado, tudo que dá errado na sociedade é cobrado da polícia. Então é como se fosse um time de futebol em que a defesa está furada, o ataque não consegue marcar gol, o estado do Rio de Janeiro está assim. Só que o goleiro, que é a Polícia Militar, não pode falhar. Então qualquer falha desse goleiro é muito grave. Então a Polícia Militar está sempre muito pressionada, e ela própria pressiona os seus membros, que não podem falhar, que não podem errar, mesmo sem condições ideais e apropriadas, muitas vezes, de trabalho. Então, a gente tem que compreender que para tudo tem um limite, a gente não tem uma resiliência infinita. Da mesma forma como a cobrança social recai sobre a polícia, e isso é compreensível, a cobrança pelo adoecimento psíquico dos policiais recai sobre a psicologia e a psiquiatria. Então, é importante a gente ressaltar que segurança pública não se faz apenas com polícia, como muito já se falou. E também saúde mental não se faz apenas com psicologia e psiquiatria. Então, a gente tem que ter condições onde a polícia não seja sobrecarregada dessa forma na sociedade, só que, uma vez que ela é sobrecarregada, que a própria polícia pense na saúde do seu trabalhador, em condições mínimas suficientes de segurança para que ele possa operar sem adoecer. A gente tem uma cultura de que o policial tem que ser o herói e tem que suportar a carga. Só que nós temos limites, né, como seres humanos. Então, esse choque de cultura e realidade vai adoecendo mais e mais as pessoas, né? Então, a gente não trabalha numa perspectiva de prevenção nem de saúde do trabalhador.
A gente hoje não atrela as doenças relacionadas ao trabalho. Nós temos alguns colegas que já estão com diabetes. É muito recorrente esse tipo de doença. E a gente não tem essa cultura ainda, né, dentro da Polícia Militar, de analisar essas doenças, se elas têm relação ou não com o trabalho. Então, acho que isso é um ponto negativo. Se a gente não consegue levantar essas doenças e atrelar o trabalho, a gente não consegue trabalhar em função disso, né? A prevenção, por exemplo, né? Entre os anos de 2013 e 2016, houve uma alta muito grande nos afastamentos psiquiátricos. E isso coincide com o aumento do número de confrontos. Eu acho que a gente pode afirmar que as baixas físicas têm relação direta com as baixas psicológicas. As condições de trabalho do policial e as condições do entorno, em termos de segurança, influenciam demais no bem-estar psicológico dele. Então, a gente observou um aumento muito expressivo entre 2013 e 2016 desse número de afastamentos, e a gente acredita isso, mesmo a falência do Estado, a piora das condições de trabalho, a dificuldade de trabalho, principalmente nas UPPs. Então, tem aumentado, sim. Como eu trabalho diretamente com os feridos, eles não percebem essa realidade de ficar ferido gravemente e essa sequela permanente, né? Com essa sequela permanente, ele não consegue perceber isso. Ele acha ou vai morrer ou vai viver. Hoje nós temos, já chegamos a 70 mortos, né, nossos policiais militares, e infelizmente, daqueles que sobreviveram, nós temos hoje 93 deficientes físicos. São pessoas que ficaram com sequelas dessa violência urbana, desse combate diuturno a essa criminalidade que assola o nosso estado do Rio de Janeiro. Só de amputados, nós temos hoje 18. Cadeirantes, nós estamos chegando a 60. Temos 2 novos tetraplégicos. Então, isso tudo é muito duro para nós. A nossa profissão é parte da nossa identidade. Se a gente é excluído de uma forma como eles são, né, do nada, né, assim, de um dia para o outro, a gente fatalmente ferido ou gravemente ferido, né, e o fato de a gente ser gravemente ferido afasta do serviço, é uma nova identidade que a gente cria aí. E aí isso é problemático, isso é chocante. E trazê-lo de volta é prazeroso. Eu acho que a PM, ela sabe o que fazer com esse policial enquanto ele está internado no hospital. Até o momento da intervenção ali, do baleado, do suporte à família no hospital existe. A gente tem uma diretoria de assistência social que está voltada para acompanhar esse policial por todo o resto da vida dele, mas materialmente e o nosso suporte de recursos humanos para atender essa família é muito menor do que a necessidade. A gente não tem, e quem conhece a polícia de perto sabe disso, nós não temos viaturas suficientes para ajudar na locomoção desses policiais para terapias, por exemplo, né? Se ele não tiver uma família que exerça esse papel de suporte, ele está perdido. Bebezinho, você está ajudando. Cada vez que você mata um policial, ofere um policial, você está ferindo o que tem de melhor na sociedade, o que tem de melhor no Estado. O que que leva um jovem a querer ser policial, a querer ser militar, a querer enfrentar o crime, em última instância, a querer enfrentar o mal? É alguém que tem valores, tem vontade de melhorar a sociedade e tem a coragem de arriscar até a própria integridade física e psicológica nisso. Quando você fere ou mata, né, e pelo que a gente estudou, na maioria jovens e que tem ainda em torno de, pela nossa média estatística, 20 anos de serviço para tirar, né, você está tirando da sociedade gente produtiva, gente consciente, gente capaz de ajudar a melhorar o mundo. Então, quando você mata um cidadão útil como é o policial, quando você mutila ele fisicamente, quando você faz com que ele se afaste psiquiatricamente, isso tem acontecido, infelizmente, nos últimos 24 anos.
2 mortos ou feridos por dia, todo dia, há 24 anos. E nos últimos 3 anos para cá, tem em torno de 4 afastamentos psiquiátricos por dia. Então nós estamos empilhando corpos e empilhando mentes, uma em cima da outra. Cada dia que a gente passa sem resolver isso, o empilhamento continua. Então, quando isso, você submete isso aos policiais, você está ceifando boa parte do que existe de melhor na sociedade. É o coração de um voluntário, o espírito de um voluntário, é algo de muito importante. Que é o melhor para a sociedade, está se arriscando ali. Polícia não é só uma atividade, eu vou para um emprego para receber, não. Você mexe com teus valores. Depois que você internaliza isso, teu olhar muda, tua maneira de agir muda, tua maneira de pensar, de andar muda. Quem realmente é policial e internalizou isso sabe o que eu estou falando. Então você encontra ainda muitos dos nossos, né, mutilados fisicamente, mas mais íntegros que a maioria das pessoas em termos de espírito. Eu tenho muitas referências na Polícia Militar, principalmente por ter tido o objetivo, né, por muitos anos, de fazer parte da tropa do BOPE, que é a mais especializada. Mas eu não seria injusto se eu não visse as pessoas que deram a própria vida para salvar a minha como meus reais heróis, né? Pessoas que em nenhum momento colocaram salário, colocaram família, colocaram qualquer outro tipo de dificuldade para impedir que eles estivessem lá no meio do fogo real para poder salvar um irmão de farda apenas pelo juramento que fizeram. Então, a minha equipe, a Ala Bravo da Vila Cruzeira, são as pessoas que eu realmente considero os heróis dessa corporação. Isso de forma genérica, porque eu acho que a partir do momento que qualquer policial se dá o direito de vestir essa farda, de colocar um X no seu próprio corpo, eu acho que isso já é um ato heróico. Alguém que se sujeita, né, a ser morto apenas pelo que é, pelo salário que ganhamos, pela sociedade que defendemos, eu acho que todos já somos heróis. Nós passamos da etapa da Revolução Mundial Comunista, encabeçada pela União Soviética, para... Isso aí sofreu um upgrade nas últimas décadas. Mas, quer dizer, a iniciativa do movimento revolucionário hoje está na mão de 3 grandes forças, que são o globalismo ocidental, mega empresas, mega bilionários, etc., que sonham com uma sociedade totalmente planificada e totalmente controlada, que é socialista, no fim das contas. O pessoal islâmico e o velho esquema russo-chinês. Então, os 3 apostam numa sociedade totalmente controlada. Os 3 são contra a liberdade humana. Quando o esquerdista se apresenta como porta-voz do povo, do proletariado, lutando contra os grandes capitalistas, essa imagem é a inversão exata da realidade. Né? A esquerda hoje não passa, vamos dizer, do agente do metacapitalista. E automaticamente o pessoal da esquerda, da direita, conservador, etc., passa a ser o porta-voz dos interesses populares, o que eles chamam de populismo. Então hoje nós temos o populismo de direita versus o elitismo da esquerda. Para esse elitismo, esse pessoal elitista, vamos dizer, eles estão se reunindo, conversando e tramando coisas desde o começo do século XX. Não é uma coisa improvisada. Você vê que por volta de 1910, 1920, eles já tinham sistemas de cooptar, através de bolsas de estudos, todos os principais intelectuais para fazer estudos para eles. Por exemplo, se você pega toda a carreira do Arnold Toynbee, o livro do Arnold Toynbee, Estudo de História, ele não é um livro de história, né? Ele é um livro de estratégia. Como destruir uma civilização, ele mostra ali como é que se faz. Não é isso? Todo esse pessoal, vamos dizer, intelectualidade dos anos 20 e 30, quem não estava diretamente subordinado ao movimento comunista estava subordinado a este esquema, que não é comunista, mas é socialista. Tá certo? Então, é um poder avassalador. Tá certo? Então, eles estão empenhados em demolir as nações independentes para poder subordinar tudo a um organismo internacional, sob o comando deles. E essa demolição das forças policiais e militares também está no programa. Eles querem que haja apenas um exército internacional sob o comando deles. Então, as polícias e forças armadas nacionais,
ou você as destrói ou você as assimila. É isso que está acontecendo. Quer dizer, mas a maior parte do pessoal ainda não entendeu nem mesmo a antiga estratégia comunista, que era mais simplória do que essa. Eles ainda estão desatualizados duplamente. A esfera literária passa para as artes e espetáculos. Das artes e espetáculos passa para o ensino. Do ensino passa para a grande mídia. Da grande mídia passa para a justiça e os projetos de lei, etc, etc. Leva tempo isso aí, né? Nada disso é à toa, né? O direito, né, ele reflete valores, reflete ideias, né? Então, quando você tem essa visão, né, a meu ver, distorcida de que o criminoso não é o principal responsável pelo crime, que ele é uma vítima da sociedade, você o vê como vítima, você está dizendo que ele já foi punido pela sociedade. Então, você não quer puni-lo de novo, né? Então, ou você tem o abolicionismo penal, que é simplesmente dizer não vamos punir, não vamos... ou você vai ter uma legislação que não chega a ser abolicionista, né? Mas é extremamente leniente. Não, vamos condená-lo a 6 anos, mas vamos usar aqui uma lei que diz que desses 6 anos ele vai passar 1 ano só preso de verdade. Né? Que, para mim, preso de verdade é quem está em regime fechado, né? A Polícia Militar é extremamente eficiente. A maioria das pessoas, em minha experiência de 6 anos, que eu prendi, já haviam sido presos anteriormente, então o problema não está na ação da polícia. O problema está nessa sensação de enxugar gelo que gera um desânimo coletivo. Hoje vejo pessoas que acabaram de entrar na corporação dizendo que não vale a pena. Quando todos pensarem assim, a sociedade como um todo, como já está acontecendo, não vai conseguir mais sair à rua para comprar um pão sequer. Acho que a pessoa que levanta cedo, que vai trabalhar, cumpre as suas obrigações, que entende, né, que os seus deveres têm tanta importância quanto os seus direitos, acho que essas pessoas têm, sim, admiração, acho que essas pessoas, sim, podem reconhecer, mas nós temos uma sociedade que faz um jogo contra a inteligência tão forte que deturpam, né, a nossa real missão. Nenhum policial sai da sua casa de manhã, larga sua esposa e filhos às 4 da manhã, correndo risco de morte, para matar um semelhante seu. Todos nós saímos dessa mesma sociedade. O que nós fazemos é em prol de um bem comum, e acho que as pessoas de bem, as pessoas que realmente são pessoas que não têm envolvimento com o ilícito, que querem cumprir os seus deveres de forma honrada, reconhecem, sim. Parece que nada leva a nada. Nas nossas prisões, os nossos saltos de resistência, as nossas infindas horas, né, noturnas, trabalhadas, nada se investe em educação, nada se faz para mudar a base, né, quando se fala em se investe no pobre, eu vejo isso como uma ultra mentira. Não se investe, não se muda a educação dessas pessoas, não se gera oportunidade, não oportunidade de emprego, não se gera oportunidade dessas pessoas se formarem intelectualmente de maneira diferente, não se difunde princípios, muito pelo contrário disso. Então eu vejo que é uma sociedade que, se começar hoje, nesse momento, a fazer todas as mudanças que temos que fazer, ainda vai levar pelo menos 5 gerações à frente, que eu não vou estar aqui para ver. A ideia de dividir os homens por cor, por raça, e com uma acusação subliminar de que a ação policial ela é dirigida contra grupos e pessoas e não contra o crime. Aquilo que é, ou seja, a polícia preocupada em prevenir e reprimir o fato criminoso, é subvertido. Então, esses discursos fazem parecer que a polícia está, na verdade, transformando inocentes em criminosos. Ora, o crime já está definido pelo Código Penal e pelas outras leis. Então, se alguém viola algum tipo de crime daquele, independente da cor, da raça, do sexo, da ideologia, a pessoa tem que ser alcançada pela lei. As polícias não estão preocupadas com a cor da pele. As polícias estão preocupadas é se aquela pessoa, não pertencendo a uma instituição policial, não sendo autorizada pelo Estado a portar uma arma, está usando um fuzil. Se ela está usando um fuzil, ela é hostil. Então, ela tem que ser alcançada pela lei. Isso tudo que consta do programa atual da esquerda, gaysismo, feminismo, liberação da pedofilia, etc. Tudo isso
se torna público nos anos 68, os intelectuais de 68, para substituir a velha estratégia comunista, que não estava funcionando. Quer dizer, o discurso proletário não estava funcionando. Eu falo, bom, então nós não vamos representar mais os interesses do proletariado, nós vamos representar os interesses de todos os grupos que se sentem prejudicados. Isso quer dizer, por exemplo, a mulher que está insatisfeita com o marido, o sujeito que não gosta do sexo em que ele nasceu, serve tudo. Todos os pretextos de insatisfação e de revolta são agora administrados, né, por esse esquema globalista, todos eles. Mas se você pegar o livro do Jorge Amado, Capitães da Areia, o livro dos anos 40, 50, então, mas era só na esfera literária, tinha pouca gente lê livros, né? Mas dali a coisa vai ampliando por círculos concêntricos. Hoje em dia, a mentalidade dos Capitães de Areia, quer dizer, os bandidos são os coitadinhos, são as vítimas da sociedade, isso já impregnou de tal maneira que o sujeito vem matar você e você acha que ele está lá para te ajudar, pô. As pessoas ligadas a essa corrente, né, que são, normalmente têm uma visão ideológica relacionada aí com a extrema-esquerda, elas costumam se referir depreciativamente a nós aqui, as pessoas que pensam como eu, né, que tem que prender sim, que prender resolve, que a impunidade é a maior causa da explosão de criminalidade no Brasil, né, e o problema não é prender demais, né, é prender de menos, é não prender. Então, essas pessoas de setores da extrema esquerda costumam se referir a nós como, de forma depreciativa, né? Não, isso aí é a turma da lei e ordem. Aí você começa a pensar o seguinte, no momento em que dizer que alguém defende a lei e ordem é um comentário depreciativo, né? Então, o que está acontecendo, né? Não, eu não gosto de você, não, porque você defende a lei e a ordem, né? Você tem que perguntar, e você defende o quê? Né? Você defende a anarquia, a desordem, né? O homicídio, o roubo à mão armada. O discurso ideológico que procura desvalorizar e desumanizar a polícia interessa a quem? Ao crime, à cultura do crime. Você desumaniza a polícia, o policial, e humaniza o bandido, humaniza o criminoso. Inverteu. Mas é típico do pensamento marxista, né? De inversão. Isso é subversão. Isso é um caso típico de subversão. Desumaniza o policial. O policial militar no Brasil é tratado pior que cachorro. Tem gente que defende mais animais do que um policial militar. Então, você tira toda a humanidade do policial, como se ele não tivesse uma família, não fosse um ser humano, e transfere tudo isso para o bandido, para o criminoso, por interesses políticos, econômicos, culturais, etc. Fizeram uma transposição. Esse é o problema. Ah, matou mais um policial, tem outro. Tem outro. Faz concurso, bota mais policial, morre mais, faz concurso, bota mais. É assim. É como se fosse um almoxarifado. Sempre para facilitar o crime. Sempre para pavimentar e dar condições melhores de trabalho para o crime. Esse é o problema. Então, culturalmente, o Brasil é um país pró-crime, pró-criminoso. Essa é que é a verdade. Então, por isso que a educação não decola, a ciência e tecnologia não decola, está tudo parado, a economia não decola. É tudo pró-crime. Normalmente vem com apoio ideológico da esquerda. Isso aí é tipicamente de esquerda. De esquerda. Eu falei, episodicamente, gente da direita se une porque quer ganhar dinheiro também, porque também trafica, porque também consome. Então, estão juntos. Mas a clivagem maior é do ponto de vista ideológico. Eles vivem uma grande contradição, porque eles são pró-drogas, mas querem sobreviver a algum arrastão, a algum assalto num túnel, num sinal. Eles não querem tomar um tiro no sinal. Mas, ao mesmo tempo, então eles vivem um dilema. Eles apoiam o bandido, mas também não querem ser assaltados, não querem ser mortos, não querem ser feridos. Nem a eles, nem as mães, os pais, os filhos, etc. Essa é uma contradição insolúvel. Insolúvel.
Por isso é que eles fazem a grande proposta furada de que a violência será derrotada o dia que se legalizar todas as drogas. Você encontra países da África subsaariana, da Ásia, que você tem índices de desenvolvimento humano muito abaixo dos índices de desenvolvimento humano do Brasil e até mais especificamente do Rio de Janeiro. Só que as leis lá são duras. Então você tem penas graves que fazem com que o cidadão, mesmo sendo muito mais pobre, mais humilde e menos culto e menos assistido do que o carioca, mas caso ele cometa o crime, ele vai saber que vai ser capturado, vai ser localizado e vai ser duramente apenado. Então existe esse viés, o apenamento tem que ser duro. Mas existe outro viés que a gente também não pode desconsiderar. Tem que haver investimentos em educação, em cultura, em arte, em lazer, em saúde. Aqui você tem a conjunção dos dois fatores. Você não tem os investimentos devidos pelo Estado nas áreas de, vamos dizer assim, de evitar que a fábrica de criminosos se mantenha, acabar com a linha de produção. Você, ao mesmo tempo, tem leis brandas e aquilo tudo que eu citei do garantismo criminoso. Essa conjunção de fatores muito perversa e ainda a falta de exemplo que a gente tem, infelizmente, na sociedade. A sociedade, principalmente a carioca, ela vive dentro de uma cultura criminosa. Ela vive dentro de uma cultura criminosa. Em qualquer rua que você chega, tem gente que sabe onde comprar carga roubada, por exemplo. Entendeu? As pessoas compactuam com isso. Esse argumento de que a pobreza gera a criminalidade. As pessoas que usam esse argumento vão continuar escondendo o criminoso atrás desse pessoal pobre. E quando eles fazem isso, quem mais sofre é esse pessoal pobre. Quando eles dizem que a polícia não pode entrar, que é a polícia que leva a violência, eles, na verdade, estão escondendo o criminoso atrás de gente que precisa da polícia ali dentro. Sobre os especialistas, o que eu tenho a dizer é que... E a frase não é minha, não, é de um ex-oficial do BOP, né, num programa de entrevista na televisão, dizendo que se ele precisar operar o tórax, ele vai chamar um cirurgião torácico. Né? Ele vai... Quem, especialista em cirurgia torácica é quem opera tórax. Especialista em segurança pública é quem opera a segurança pública. Quem opera a segurança pública é a polícia, né? Eu fico impressionado, né? Com pessoas que nunca atuaram na investigação policial, nunca atuaram no sistema de justiça criminal, nunca atuaram no sistema penitenciário, né? E se apresentam como especialistas em segurança pública e aí, né, fazem afirmações, né, que são completamente sem sentido. Essa que você mencionou é uma delas, né? Encarceramento excessivo, o Brasil prende demais. A gente agora há pouco comentava que o índice de apuração de homicídio é inferior a 10%, como é que se prende demais? O índice de apuração de roubo é inferior a 2%, como é que se prende demais? Eu me lembro de uma dessas especialistas dizendo que o Brasil prende demais e usa muito pouco as penas alternativas. Nós temos 1.050 crimes previstos na nossa legislação penal. Isso um advogado fez esse estudo, né? Ele fez um levantamento de não dos crimes previstos apenas no Código Penal, mas toda a legislação, né? Crimes tributários, crimes ambientais, crimes previstos no Código do Consumidor, crimes, obviamente, previstos na Lei de Entorpecentes, e chegou a um total de 1.050 tipos penais, né? E aí ele foi ver em quantos desses o juiz tinha que, por lei, condenar o sujeito a uma pena de prisão em regime fechado, né? Que é o que eu chamo de prisão de verdade, né? Prisão que o sujeito fica do lado de dentro da cela, né? 28 crimes num conjunto de 1.050. Em todos os outros, o juiz tem... a lei exige que ele substitua a pena de prisão por pena alternativa, né? Multa, cesta básica, prestação de serviço à comunidade. Isso na grande maioria, né? Ou é uma pena de prisão que não vai ser cumprida em razão do sursis,
do sursis tradicional, que é a suspensão condicional da pena, ou não vai sequer ser imposta a pena, que é o caso do sursis processual, a suspensão condicional do processo, que é o caso do furto, né? Curioso isso, né? Muita gente não sabe, mas furto simples no Brasil, se o réu for primário, não é que ele não vá cumprir pena de prisão, ele não vai ser julgado. O processo é suspenso, ele não vai a julgamento, né? Como me perguntou uma vez um amigo que é leigo, disse assim, ué, então quer dizer que no Brasil todo mundo tem direito de furtar pelo menos uma vez? Né? Então, o primeiro furto sai de graça, zero, né? Não tem punição nenhuma, não tem processo. Né? No mesmo momento em que o promotor oferece a denúncia, que seria o início do processo, o processo é suspenso. Tem um problema de encarceramento excessivo, né? Quando, na verdade, né? Primeiro, eles trabalham com números absolutamente inflados. Né? Então, hoje a moda é dizer que o Brasil tem 700 mil presos, 720 mil presos. Né? O Brasil não tem esse número de presos. Quem fala isso está confundindo preso com apenado. Né? Você tem aí um número enorme de pessoas que entram nesse cálculo que estão em casa. Né? O goleiro Bruno está em casa e ele está nesse número de 700 mil presos. A ex-primeira-dama do estado do Rio de Janeiro está em casa, né? Uma belíssima casa, um belíssimo apartamento na zona sul do Rio de Janeiro. E está nesse número. Né? Você tem aí, nesses supostos 700 mil, que, na verdade, não são 700 mil, porque mesmo considerando esses apenados, o número, segundo o CNJ, é de alguma coisa em torno de 620, 630 mil. Mas você tem aí perto de 152 mil que estão no regime semiaberto. Né? Eles estão presos? Estão, sim, durante a noite. Durante o dia você vai encontrar com eles por aí. Aí eu insisto, né, naquilo que eu já havia mencionado antes. Em termos de discussão sobre segurança pública, porque o que interessa a segurança pública? É neutralizar o criminoso. Né? Quer dizer, o criminoso que está nas ruas, ele tem que ser segregado, ele tem que sair das ruas. Você vai computar como preso quem está segregado da sociedade. E no Brasil, estar segregado da sociedade significa estar preso em regime fechado. Né? E também os presos cautelares. Então, nós estamos falando aí de um número muito menor do que esse que é alardeado, que é propagandeado. Né? Nós temos, talvez, aí alguma coisa em torno de 309 mil presos em regime fechado. E tem um número, alguma coisa em torno de 130, 140 mil presos provisórios, que são mais ou menos 37,5% da população carcerária, que é um índice absolutamente normal, né? Ao contrário do que esses mesmos especialistas costumam dizer, é um absurdo que o Brasil tenha 40% de presos cautelares. Né? Não são 40, são 37, mas ainda que fossem 40%, esse é o número da Bélgica, por exemplo. Esse é o número da Holanda, né? Esse é o número superior ao da Itália, né? Que são, né? Nós não estamos falando de países autoritários, ditaduras do terceiro mundo, são países de primeiro mundo que trabalham com esse mesmo percentual de presos aguardando julgamento. Então, há uma série de mistificações. O Brasil é o terceiro país que mais prende do mundo. O Brasil é o terceiro país que mais prende do mundo, se você levar em conta a população absoluta. O Brasil é o quinto país com maior população do mundo. Né? Então, mesmo que você esqueça o praticamente insignificante detalhe que nós somos recordistas em criminalidade, que é uma... na hora de falar sobre população carcerária, esse pessoal, os especialistas, abstraem, né, a questão dos índices de criminalidade, como se você pudesse levar isso, deixar de levar em conta. Né? Não, tudo bem, eu comparo a população carcerária do Brasil com outros países, mas compara também o número de crimes. Né? E aí você vai chegar à conclusão de que talvez, né, seja de se estranhar o fato de nós estarmos atrás dos Estados Unidos em número de presos. Né? Os Estados Unidos têm mais presos do que o Brasil. Aí você, será que não deveria ser ao contrário? A taxa de homicídios por 100 mil habitantes por ano lá é de 5. 5 homicídios por 100 mil habitantes. Aqui é de 30 na média, né? Porque já tem lugar aí que tá, já passou dos 40. Então, deveria ser o contrário. Né? Não faz nenhum sentido você dizer assim, o Brasil tem mais presos, tem um número de presos maior do que Portugal. Ué, o Brasil tem 200 milhões de habitantes, Portugal tem 10 milhões.
A única comparação que faz sentido é a do número de presos por 100 mil habitantes, proporcional à população. E aí, mesmo com esses números absolutamente inflados, de 600 mil, 700 mil, mesmo computando como preso quem está em casa, mesmo computando como preso quem está nas ruas durante o dia e só vai para a prisão de noite, nós somos apenas o 25º lugar. Para um país que é recordista de homicídio, recordista de roubo, recordista de um monte de coisa, né? Recordista, a gente de vez em quando esquece de falar isso, né? Recordista de crimes de trânsito, né? Recordista de mortes no trânsito, 25º no ranking mundial de população carcerária, não, absolutamente não é uma posição que nos permita dizer que há um encarceramento excessivo. Essa confusão, às vezes feita por falta de informação, às vezes de forma deliberada, né? Essa confusão entre superpopulação carcerária, que é um problema real, inegável, né? E encarceramento excessivo. São coisas completamente diferentes. Superpopulação carcerária significa que nós temos um número de vagas que não cresce há anos e que é insuficiente, né, para o número de presos que nós temos, considerando os nossos índices de criminalidade. Então, nós não prendemos demais. Pelo contrário, nós prendemos menos de 8% dos homicidas, menos de 2% dos assaltantes. Mas nós não temos vagas suficientes. O nosso problema é que nós precisamos de mais vagas. Nós não precisamos prender menos, nós precisamos prender muito mais. Né? Agora, nós precisamos de vagas. Nós precisamos de um sistema carcerário que tenha nosso índice de ocupação, né? É de 160%. Né? Que, evidentemente, não é, embora seja um quadro longe de ser raro no mundo, né? Você tem praticamente todos os países que não são de primeiro mundo com índices de ocupação superiores a isso, ou por volta disso, 160%, quer dizer, você tem 60% a mais de presos do que você tem de vagas. Agora, uma coisa muito interessante, a gente estava falando sobre ideologia, né? Todas essas ONGs que fazem campanha contra o suposto encarceramento excessivo, né? Um problema inexistente que elas inventaram. Né? Sabe a outra coisa que elas fazem campanha também? Contra a construção de novas vagas. Elas se reuniram, mais de 40 ONGs, num negócio chamado Agenda pelo Desencarceramento, e levaram ao Palácio do Planalto, foram recebidas em audiência pela então presidente da República, né, uma pauta da Agenda de Desencarceramento. Isso aí está publicado nas redes sociais. E o primeiro ponto é, em forma de palavra de ordem, nenhum real gasto com construção de novas vagas no sistema penitenciário. Né? Não queremos nenhum real gasto. Prender não resolve. E aí, essa agenda foi lançada em novembro de 2013, se a minha memória não falha. E aí você chega no início de 2017, as mesmas ONGs fazem uma campanha, talvez vocês tenham visto, mostrando presos amontoados numa cela. Os presos eram modelos, né? Eram presos fake, a cela era fake, era tudo fake. Mas, enfim, dizendo as condições carcerárias no Brasil são desumanas, né? Por culpa do encarceramento excessivo, não podemos continuar com isso, precisamos desencarcerar quem não precisaria estar preso. Então, vejam como a coisa é planejada mesmo, né? Quer dizer, em 2013, 2014, você faz uma campanha de boicote, você vai ao presidente da República dizendo: nós exigimos que não seja gasto nenhum real em construção de novas vagas no sistema carcerário. E aí, em 2017, você faz uma campanha, evidentemente você omite essa sua agenda anterior e diz: olha, os nossos cárceres estão superlotados. A solução é soltar, a solução é desencarcerar. Uhum. É importante a gente equilibrar melhor a conta entre a cobrança que está sendo feita à Polícia Militar, que missões a Polícia Militar está se dispondo a cumprir e os meios que a Polícia Militar tem hoje
de cumprir essa missão. Ressalto a necessidade da gente atentar para o fato de que o ser humano, né, de que o policial é um ser humano com limites para a sua resiliência, que a rusticidade não dá conta de tudo. É importante trocar a rusticidade pela resiliência. A resiliência tem limites. Mas a gente atentando para a resiliência, a gente pode levar o homem muito além do que a gente imagina. Só que se a gente ignora os limites dessa resiliência, a gente quebra o ser humano. E com isso a gente fica incapaz de cumprir melhor a nossa própria missão. Grande esperança são os vocacionados. Minha grande esperança são aquelas pessoas que querem fazer a diferença. Porque elas, se vitimarem, vai ficar assim que nem eu. Vai ficar reservado, vai ficar em casa, torcendo para alguém ser 10% do que você foi na rua. E se você dava 100% de si, você começa a cobrar 100% de todo mundo. Eu diria que eu sangraria mais 20 vezes. Eu perderia mais uma perna, perderia mais um braço. O que eu faço não é por dinheiro, meu salário não é digno em 12 avos da missão que eu cumpro. Eu faço isso aqui porque eu tenho um filho de 4 anos, porque eu tenho esposa, mãe, pai, irmãos, amigos, pessoas que frequentam a mesma sociedade. E que sem ter, né, o policial militar, sem ter esses lobos para ir para a rua, para impedir o mal de chegar, essas pessoas não teriam o mínimo de liberdade. O que eu fiz, eu faria novamente, porque eu não fiz por nenhuma vantagem pessoal. Eu fiz, né, pelo todo. Eu fiz pela minha família, pelos meus amigos e para pessoas que eu nunca nem sequer vi na vida. Primeiro, agradeceria, do fundo do meu coração, obrigado a você que tem vocação suficiente para se dispor a parar numa cadeira, a perder um membro, a morrer, a ser esquecido em segundos por uma sociedade que, né, em sua maioria, admira, mas é silenciosa, e que uma minoria que grita, né, favorável justamente ao errado, ao ilícito, vai prevalecer na sociedade. Você não vai ser reconhecido. No entanto, você vai ter a sensação do dever, algo que preenche o seu interior de uma forma que eu não consegui encontrar em outra profissão. Se preparem, mantenham os seus princípios, porque se há uma coisa que vale a pena na polícia, é você poder chegar e sair de cabeça erguida, e poder ser reconhecido pelos seus pares como alguém que cumpriu a sua missão, né, de forma real e verdadeira. Temos todos os motivos para nos corromper, mas temos um, né, para não, que eu acho que é a hombridade. Lembrar, né, a obra de um grande psiquiatra americano que há 40 anos se dedica ao estudo da população prisional nos Estados Unidos, né? Professor Stanton Seminal, que tem um livro que, infelizmente, ainda não foi traduzido para o português, que é o Inside the Criminal Mind, Dentro da Mente Criminosa. E ele, o professor Seminal, nos diz o seguinte, que ele entrou, né, logo depois de se formar, ele ingressou no sistema prisional americano com a firme convicção de que a causa da criminalidade era a pobreza, era a desigualdade social, era a falta de acesso a boas escolas. Ele tinha isso como uma convicção muito forte. E ele, então, começou a entrevistar criminosos e a perguntar como foi a sua vida, por que você cometeu esse delito. E ele, então, faz uma observação que eu acho interessantíssima, né? Embora seja a coisa mais simples e mais óbvia do mundo, ele diz assim, eu então descobri que quase todos os criminosos com os quais eu conversava tinham irmãos. Tinham um irmão, uma irmã, vários irmãos, várias irmãs, pessoas que
cresceram na mesma rua, não é? Na mesma comunidade pobre, foram criadas na mesma casa, com a mesma precariedade de recursos, e estudaram na mesma escola, cheia de problemas e de deficiências, e que optaram por trabalhar honestamente, nunca se envolveram com nenhum tipo de criminalidade. É o irmão do sujeito, é o irmão daquele assaltante, é o irmão daquele estuprador, é o irmão que foi criado na mesma casa, na mesma rua e educado na mesma escola. Né? Então é preciso repensar isso, né? Ele diz que assim é que ele mudou a convicção dele, né? Diante da realidade. Né? Quer dizer, o crime é uma escolha racional. A mente do criminoso, que é o nome do livro, né? É sempre a mesma. Ele pode ser um criminoso proveniente de uma comunidade carente ou pode ser um alto diretor de uma estatal de petróleo, por exemplo. A mentalidade é a mesma. As regras se aplicam aos outros. Não valem para mim. O que eu quero, eu vou conseguir. Hã? Se eu recebo o salário mínimo, mas quero ter um celular do último tipo, um automóvel do último tipo, eu não vou me sujeitar a essas regras de viver daquilo que eu consigo com o meu trabalho. Eu vou roubar. Hã? Se eu ganho 50 mil como alto diretor de uma estatal de petróleo, aliás, já me corrigiram, né? Recentemente, eu estava falando sobre isso, eles dizem, olha, não é 50 mil não, esse aí que você falou, ganhava 80, 90 mil de salário. Né? Então, coitadinho, salário não é tão modesto, né? Mas ele não quer viver do salário dele, isso aí é para os outros. Ele quer 10 milhões de reais, ele quer 20 milhões. Então, o que ele vai fazer? Ele não vai pegar uma arma e assaltar, mas ele vai cometer outro tipo de crime. Ele vai montar uma licitação fraudulenta, ele vai se associar a políticos corruptos e fazer um esquema de desvio de verbas públicas, de licitações fraudadas, etc. A mentalidade é sempre a mesma. E é essa mentalidade, né, que vai levar o criminoso a delinquir, porque ele acredita que as regras não valem para ele, né? Ele não quer viver do salário dele, seja salário mínimo, seja salário de alto diretor de uma estatal de petróleo. Ele não quer acordar cedo, cumprir horário, se deslocar para o trabalho, né? Isso vale, né, para todos os tipos de criminosos. Você tem criminosos em todas as classes sociais. Você tem criminosos em todos os meios. Você tem pessoas com essa mentalidade em todos os lugares. E para esse indivíduo, né, que tem essa mente criminosa, né, e diz as regras não valem para mim, valem para os outros, o que eu quero eu vou tomar a força, né, para esse sujeito, né, a questão fundamental, a questão decisiva é o que, que eu vou encarar. Né? Quer dizer, a decisão de cometer o crime é uma decisão racional e o maior freio a essa decisão é a ameaça crível de uma punição, o que é o mesmo que dizer que o maior estímulo ao crime é a impunidade. A raiz da explosão da criminalidade brasileira não está nas nossas escolas ruins, as nossas escolas são ruins, é muito importante melhorar a educação, ninguém está negando isso, é muito importante reduzir a pobreza, ninguém está negando isso, mas o que causa a criminalidade é a impunidade, e é essa que nós temos que combater. Essa é a natureza da nossa atividade. E quando nós ingressamos, muita coisa na nossa vida muda. E tem que mudar. Não pode ser diferente disso. É uma profissão que tem determinadas ações que dá muito orgulho, dá muito prazer. E só quem enverga essa farda, só quem participa diariamente, só quem
Só quem vê o choro da família de um policial morto, só quem sepulta os seus sabe o que que é. Mais ninguém. A nossa certeza é que nós vamos continuar trabalhando, vamos continuar lutando, porque nós queremos uma polícia militar forte, uma polícia militar melhor para o nosso futuro, para o futuro da nossa família. É isso que nós queremos. E é assim que vai ser. Vai, comandante.